Bem-vindo ao Sou Solidário, PUC São Paulo. Hoje estamos aqui com a Lená, ela é do curso de administração e faz parte do Núcleo de Empreendedorismo da PUC São Paulo. Lená, seja bem-vinda. Conta um pouquinho pra gente como que funciona o Núcleo de Empreendedorismo. O Núcleo de Empreendedorismo, ele é formado por mentores, professores e empreendedores. E ele foi formado há 3 anos atrás e eles vinham fazendo eventos, encontros de jovens empreendedores para estimular o contato dos jovens, do acadêmico, com eles, com os empreendedores, para passar o conhecimento, a experiência de empreendedores atuantes para pessoas que não conhecem esse mundo, esse meio. E então esse núcleo é para disseminar essa cultura empreendedora. Qual o conceito de empreendedorismo para vocês? Bom, o conceito de empreendedorismo que nós queremos que os jovens compreendam é para desmistificar o conceito que a mídia, a revista, o mercado de trabalho fala, que é o empreendedorismo de carreira. Mas a gente primeiro queria passar para os jovens que o empreendedorismo é o simples fato, é o simples ato de você resolver um problema e é algo que todos podemos fazer. E todos podemos então ser empreendedores. Nós também incentivamos e valorizamos a carreira empreendedora, tanto para aqueles que não querem seguir a carreira como plano A de vida, mas como plano B de vida. Além de que o empreendedorismo está sendo bastante valorizado no mercado de trabalho. Qual a importância dos jovens no empreendedorismo? O empreendedorismo precisa de todo um ecossistema empreendedor. E se nós atingirmos o jovem logo no início de sua carreira acadêmica, ele está naquela fase de decisão da carreira, a gente pode incentivar o contato desse conceito de empreendedorismo, desmistificando-o e passando para o jovem a importância da carreira empreendedora, do empreendedorismo no dia a dia dele. E para isso, quais atividades vocês realizam? Nós realizamos encontros, chamamos Encontros de Jovens Empreendedores, que é para criar a oportunidade dos jovens entrarem em contato com nossos mentores, professores, empreendedores, investidores e tirarem as suas dúvidas com relação a esse mundo empreendedor, com relação à carreira empreendedora e o empreendedorismo no dia a dia deles. E qual a importância disso para você e para a sua carreira? Eu me apaixonei totalmente pelo empreendedorismo, eu vi que essa é a minha carreira que eu quero seguir e eu descobri, lendo, entrando em contato com os conteúdos, que eu me encaixo na carreira de empreendedorismo social. E o projeto que estou me dedicando é sobre incentivar o consumo consciente na sociedade, fazendo uma plataforma na qual os negócios relacionado à sustentabilidade, negócios que não estejam envolvidos com escravidão, possam ser encontrados mais facilmente na minha plataforma. E isso facilita o consumidor de encontrar esses negócios que eu considero serem, devem ser mais valorizados. E facilitando o comércio, o negócio aumenta. E isso também aumenta o consumo consciente. Talvez eles possam ter, como fala? O público possa ter mais contato com esse tema. E esse tema possa aumentar na sociedade. E você começou esse projeto sozinha ou participar do núcleo te deu um a mais, assim, uma vontade, uma motivação a mais para criar o seu negócio? Sim, foi participando do encontro, foi há mais de um ano atrás. Eles começaram com esse tema, não conhecia muito bem, e eu comecei a entrar mais em contato com documentários, com conteúdos na internet relacionados, e acabei descobrindo a mim mesma pelo meu autoconhecimento, descobrindo que é isso que eu queria e me voltando mais para o empreendedorismo social. E agora eu sou mentorada dos meus mentores do núcleo e posso dizer que eu me sinto muito realizada. E quem pode participar desse núcleo? Qualquer um pode participar desse núcleo, como eu falei inicialmente. O empreendedorismo está em todos nós, através de resolução de problemas. Nós estamos o tempo todo deparando com problemas. E se você quer aprimorar essa forma de resolver, não sei. Aprimorar, buscar algum mentor, buscar alguém que tenha mais conhecimento, mais experiência. Eu acredito que você participar desses encontros ou participar do núcleo também, você vai estar em contato e vai acabar aprendendo com eles. Eu estou em contato direto e eu incentivo, está aberto para todos, incentivo vocês a entrarem em contato conosco. Conta um pouquinho pra gente como que funciona esse núcleo aqui na PUC. Aqui na PUC, nós realizamos esses encontros
que é a melhor oportunidade para você conversar pessoalmente com os mentores, nas segundas terças-feiras dos meses e nas últimas quintas dos meses. As de terça é aqui na PUC Monte Alegre e as quinta é na PUC Marquês.